Uh, os Estados Costeiros, neste momento, uh, e através deste processo, apenas estão a definir os limites exteriores. Ou seja, apenas estamos a definir aquilo que é a linha de separação da soberania nacional com a soberania internacional. Portanto, e esta, apenas e exclusivamente, ao fundo marinho. Estamos a falar do solo e do subsolo, contigo ao Estado Costeiro. Uh, Todo o resto, todas as políticas nacionais, ou mesmo através do processo de governança internacional dos oceanos, poderá uh, moldar depois uh, uh, esta essa atuação do Estado sobre uh, aquela área de uh, estendida além das centenas de mídias. milhas. Nós estamos a falar apenas de uh, soberania, direitos de soberania sobre os recursos existentes. Não estamos a dizer que aquilo é território nacional. É é um, é um direito que o Estado tem em usufruir dos recursos ali existentes, porque em termos de Conceito de territorialidade, portanto, temos uh, o conceito de mar territorial, que é uma extensão do, do território imerso. Não é? Tudo o que está para lá disso são, uh, são uh, concessões de soberania, de jurisdição, melhor dito, uh, que são concedidas ao Estado, para, uh, por exemplo, para, na, na coluna d'água, até às Entas Minas para o controlo pescatório, para o exercício da pesca, uh, e no fundo do mar para usufruir todos os recursos, vivos e não vivos, que existam ou que possam existir no fundo do mar. Estamos a falar de petróleo, estamos a falar de minerais, estamos a falar, por exemplo, na, na transição para uma economia mais verde de minerais que permitem, por exemplo, a construção de uh, metais, que permitem a construção de baterias, ou seja, de... De novos elementos que poderão capacitar ou ajudar a capacitar esta transição uh, ambiental no século XXI. Não é? Esperemos que uh, a questão de, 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 das energias renováveis claro. que assentam muito na, na, na acumulação de energia. É necessário, portanto, preciso é, é necessário encontrar elementos que consigam armazenar de forma efici eficiente essa energia. E, Portanto, o fundo do mar poderá ser um contributo, embora haja também agora esta esta a tendência de, a moratória para a exploração do fundo do mar, de forma a não cometer no fundo do mar os erros que cometemos em terra. Claro. E os habitats do fundo do mar são muito são são muito importantes para a nossa própria sobrevivência, sobrevivência dos oceanos e, como consequência, sobrevivência de, de, de todos os povos do mundo. Esse é um ponto muito importante, inclusive porque foi aprovado recentemente o tratado de alto mar né, em março desse ano, os países ainda precisam ratificar, mas é um tratado que pretende preservar a biodiversidade nas águas internacionais. Né? Então, como é que um, um assunto se relaciona com o outro na medida em que um país que pede extensão, ele tem talvez uma autorização para explorar o solo. Marinho, mas a coluna d'água, né, é, para além dessas 200 milhas, continua sendo águas internacionais que está sujeita à preservação e novas regras que estão sendo colocadas. Como é que você vê a relação entre essas coisas? É, isso é de facto um debate uh, bastante interessante. Uh, nós estamos aqui a falar, no mesmo espaço geográfico, vamos ter uh, soberanias distintas para objetos distintos, mas que partilham efetivamente o mesmo espaço. Ou seja, até uh, até aquele que é o conceito de default de, de referência da plataforma continental não estendida, que é as 200 milhas, esse conhecido com a zona económica exclusiva e aí temos a integridade de todo o espaço, toda a geografia uh, de coluna d'água e fundo marinho. Com a aplicação do Artigo 176, uh, os Estados-Membros podem ver estendidas a sua soberania além das 200 milhas, mas única e exclusivamente para o fundo marinho. E de facto, vamos ter uh, um espaço internacional colocado geograficamente por cima de um espaço de soberania nacional e, obviamente, que qualquer atividade de exploração ou prospecção nesse fundo marinho, além das 100 milhas, vai ter uma interação direta uh, com a coluna d'água e, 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 de facto, uh, eu diria que ainda estamos numa. Numa fase embrionária de saber as consequências, mas que obviamente vai ter implicações diretas, porque uh, se fizermos furos, se fizermos arrastes, se fizermos qualquer tipo de atividade, vai se levantar ali uma série de, uh, de, de sedimentos que estão uh, uh, compactados uh, no fundo do mar e vai haver ali uma interação com a coluna d'água. Uh, eu não sei, não é um processo que eu acompanho diretamente, obviamente que vai haver ali uma relação, mas eu penso que quer através da dos Estados que quer através uh, da, da, da Assembleia Geral das Nações Unidas, quer através mesmo através mesmo através da autoridade internacional dos Fundos Marinhos, uh, essa avaliação ambiental dessas atividades deverá ser uh, tida em conta num futuro próximo quando eventualmente se iniciar uma exploração, eu diria sustentável uh, e científica do fundo do mar.